Oi, pessoal! Bom, hoje eu vim aqui para fazer para vocês um vídeo organizando a minha mochila para 2024. A minha mochila é essa aqui, da Kipling, réplica da Shopee, gente. E eu vou falar tudo sobre ela para vocês. Já fiz um vídeo aqui quando eu comprei, há cerca de um ano, e eu vou mostrar como ela tá. Teve muita gente que assistiu o meu vídeo de material escolar e perguntou, né, se ela ainda tava intacta, como que ela tava. E eu vou mostrar tudinho para vocês nesse vídeo. O meu macaquinho é esse aqui, a Helene. Ó, ele é assim, bem perfeitinho, parece muito com o original. Aqui, ó, é de borracha, não é de feltro. Algumas réplicas são de feltro. Os zíperes também são perfeitinhos. E eu vou mostrar pra vocês os compartimentos que tem. Aqui é acolchoado, ó. Como vocês podem ver, tem só algumas marquinhas de uso, mas é sujeira mesmo. Se lavar, sai. Como, por exemplo, aqui. Tem esse bolsinho menor aqui. Tem esse bolsinho médio, que é assim. Olha. Tem esses bolsinhos que ficam nas laterais, que são para colocar garrafinha ou algum copo, né? Alguma coisa que você quiser levar. Para essa parte de cima, olha só. É assim. As costuras podem ver que tá intacto. A cor dela não desbotou em nada. Tá perfeita. E aí, indo para esse bolsinho aqui de cima, ó. Que é uma marca registrada da Kipling, né? Esses bolsinhos. Não tem nada, mas ele é bem pequenininho, porque eu já tirei tudo que eu vou organizar com vocês, né? Atrás ela é assim, olha. A minha é a média, tá? Não é a maior. Bem acolchoadinho. Não saiu a espuma daqui de dentro, tá intacta. As costuras daqui de trás, olha. Pra quem quer saber, eu não fui taxada, mas foi há cerca de um ano atrás que as coisas não estavam sendo tão taxadas igual estão sendo agora. Mas também, agora na Shopee tem aquela taxa ICMS que, se você pagar, você não é taxado. Aqui dentro ela é bem grande, gente, bem espaçosa. Podem ver que ela é toda forrada com esse material aqui, olha. Muito bom. E tem três bolsinhos aqui nessa parte que são abertos. Então tem esse médio. Tem esse aqui que é pra guardar caneta, que é mais fininho assim. E tem esse maiorzinho, que dá pra guardar carteira, alguma coisa do tipo. Tem também isso aqui, e sério, gente, tudo nessa mochila é útil pra mim. Até mesmo isso aqui, que eu penduro a minha chave. É muito útil pra não acabar perdendo. E aqui tem essa parte pra colocar notebook, que é um pouquinho acolchoada também. Olha só, esse bolsinho aqui que tem zíper. Eu deixo algumas coisas que são meus documentos, eu nem tirei daqui, né? Mas são documentos, eu nem vou mostrar. O bolsinho, ele é grande, vem mais ou menos até aqui embaixo, assim, olha. Então dá pra guardar bastante coisa. E essa aqui é a minha mochila. Ela tem como você regular aqui também, olha. E eu vou mostrar pra vocês agora tudo que eu vou levar. Eu já fiz um vídeo de material escolar, mas agora eu vou organizar tudo com vocês nessa bolsa. Inclusive as coisas que não são materiais escolares, né? Que são úteis no dia a dia. Vou começar colocando nesse bolsinho menor, que são coisas básicas que eu levo mesmo, que é esse fone aqui, preto, do meu celular. Ó. E essa balinha aqui, que às vezes eu como. E aí fica assim, olha. E cabe mais coisa, se eu quisesse guardar também caberia, mas eu vou deixar só isso por enquanto. Aqui na frente, nesse bolsinho aqui, menorzinho, guardo os meus cartões de transporte, passe, né? Um é escolar e o outro é comumzinho assim. Além disso, nesse bolsinho eu também deixo o meu crachá do TJ, né? Que é onde eu faço estágio. Olha, assim, bem bonitinho. E aí, eu deixo guardado aqui também. Prontinho, nessa parte menorzinha, é isso que eu deixo guardado, ó. E aí, eu vou fechar. Também caberia mais coisa, mas eu não gosto de ficar lotando, porque eu posso acabar perdendo algo, né? Nessa parte aqui, eu vou guardar, então, as minhas necessaires e o meu estojo do outro estágio. Essas aqui são minha necessaire. Caso vocês queiram ver, também tem um vídeo que eu fiz aí no canal, o último, inclusive, mostrando tudo que eu levo dentro delas. Essa aqui tem três repartições, essa aqui tem uma só. E lá vocês vão poder entender por que duas, né? Aí eu vou colocar uma aqui e a outra, que é assim, perfeita, holográfica, uma da School Basics. Eu vou colocar desse lado de cá. Aí, além disso, nesse bolsinho também, eu vou colocar o estojinho. Esse aqui é o meu estojinho do outro estágio que eu faço, que é em aba, né? Análise de comportamento aplicada. E aí, aqui ficam algumas coisinhas, caneta, lápis que eu uso no dia a dia, borracha.
E aí eu deixo aqui também, porque é bem mais prático de eu pegar todos os dias. E olha que bonitinho, gente. Eu ganhei da clínica. Super fofo, né? Aí eu deixo aqui na frente da outra necessaire, pra ser mais prático pra eu pegar. E agora vamos para o bolso maior e esses aqui piticos, né? Nessa parte aqui, que é a média, ela é média, mas é bem fundo. Eu deixo esse paninho aqui, que é um paninho pro meu óculos, que eu tô sempre usando, ele é perfeito, é um paninho mágico que limpa super. Às vezes acontece de sujar de protetor solar, que tá no meu rosto, ficar meio oleosinho, então eu deixo aí. Também deixo esse Care Médio aqui, que tá uma vida aqui dentro. Eu uso ele quando minha boca tá muito ressecada, por isso que ele tá bem cheio. Esse creminho para mãos, ele é tipo uma manteiguinha, assim. Olha, inclusive vou passar, que minha mão tá meio seca. Ele tem uma consistência mais durinha, assim, não é como se fosse um creme comum de passar no corpo. E ele é perfeito, deixa a mão super hidratada, sem deixar a mão com aquele aspecto liso, sabe? Que eu não gosto disso. E aí, eu deixo aqui também, meu kitzinho emergência, que eu sempre tô usando. Vou guardar também essa caneta que eu uso no estágio 2, que é o fórum, né? Eu vou deixar aqui também, porque aí é mais fácil de pegar. Aí aqui, gente, normalmente eu deixo dinheiro, alguma coisa do tipo, pra passe, caso eu não esteja com meu cartão ali na hora. Mas a primeira coisa que eu vou deixar no fundo da mochila é essa minha sombrinha, que ela quebra muito o galho quando tá chovendo, sabe? E aqui nunca se sabe quando vai chover. A pastinha, ela é essa aqui da Dello, já tenho ela há um tempo. E aqui dentro não tem nada, é só um negócio do meu estágio que eu ganhei, né? Manual do cuterapeuta. E eu vou deixar aqui dentro da bolsa, porque na faculdade sempre tem algum papel para guardar. É incrível. Então, principalmente que usa fichário, caderno inteligente, sempre tem folha para guardar. Então, eu vou deixar aqui. O Planner 2024, ele é esse aqui da Tilibra. Perfeito, zero defeitos. Se vocês quiserem que eu faça um vídeo mostrando o melhor, pode deixar aí nos comentários que com certeza eu vou fazer. E ele é simples, mas eu amo ele. Comprei numa promoção da Amazon. Caso vocês queiram ver melhor, vai lá nos materiais escolares. Prontinho. E aí, nessa parte maior aqui, maiorzinha, né? Eu vou colocar também o meu caderno inteligente. Esse aqui é o que eu tô usando para psicologia atualmente. Ele é o médio. É no modelo Ágata, se eu não me engano. E ele é assim perfeito, gente. Rosinha com as argolas douradas. Também fiz vídeo mostrando ele aí pra vocês no canal. Então, rola aí que com certeza vocês vão achar. E vou colocar ele aqui também, olha só. Deixa eu encaixar ele aqui certinho. Pronto. Eu acho que eu vou trocar, na verdade, gente. Eu acho que eu vou deixar esse aqui, que eu uso mais, e o caderno aqui dentro. Que fica mais prontinho. Ficou assim, olha que linda, gente, que tá ficando. Super harmônicas as cores, né? Eu amo isso, gente, sério. Dou super importância. E por fim, o meu estojo. Em breve eu vou estar mudando o estojo que eu vou estar utilizando, mas por enquanto vai continuar sendo esse, né? Até o próximo chegar e eu vou mostrar tudinho pra vocês quando mudar. Canetas estão jogadas aqui dentro porque eu utilizei hoje, mas eu arrumei e organizei ele com vocês aí em um vídeo também no canal. Então, se vocês quiserem ver, vai lá nos vídeos que vocês vão achar, dois vídeos atrás, antes do vídeo da necessaire. E aí eu vou guardar ele aqui também, né, nessa parte maior. E fica assim, gente. Olha que perfeita, sério, que perfeição. Sou apaixonada nessa mochila. Muita gente me perguntou, principalmente agora que tá no hype da mochila da Kipling, né? Muita gente veio nos comentários me perguntar como que era, se era parecida com a original. E sério, gente, ela é simplesmente perfeita. Eu não tenho o que dizer. Eu não posso dizer que ela é igual ao original, porque assim, eu não tenho um original aqui do lado para mostrar para vocês. Mas eu poderia dizer que ela é quase 100% igual. Ela é tipo uns 95% igual, sabe? Então, foi isso. Eu carrego, tipo, pelo menos uns 7 quilos aqui todos os dias da minha vida, menos sábado e domingo. E super aguenta, gente. Sério, ó. Vou mostrar aí embaixo pra vocês verem que eu não tô mentindo. Ela tá intacta, ó. E eu espero que tenha dado pra ver o quão boa ela está. Nada disso é propaganda, tá, gente? Não tô sendo paga e nem é publi. Mas eu queria muito mostrar para vocês, porque eu vi que muita gente se interessou, então eu quis vir mostrar melhor. Foi isso, gente. Espero que tenham gostado. Beijinhos e até o próximo vídeo.